Fala aí, meus amores, tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui sou eu mesma, que é Games, trazendo mais um jogo pro canal. E hoje eu tô trazendo Case Animatronics. E, gente, eu tava querendo trazer esse jogo já pro canal, só porque eu tava cagada e eu não tava dando conta de gravar, porque eu não conseguia terminar o jogo. Mas eu não sei se eu vou conseguir terminar, né, gente, porque eu sou muito cagada, mas mesmo assim eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, comentem muito, ative o sininho de notificações e sem mais delongas, vamos começar com o jogo. Meu Deus do céu, já tô cagada. Gente, eu tô com o fone aqui, mas eu só tô com a... numa orelha. Eu sou cagada mesmo. Tô até nervosa. Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check. Tá, para agarrar uma lanterna, olhe para ela e carregue no botão de ação. Pronto. Clique no botão... Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber. How much does it cost? Okay, got it. What a comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy. Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is Ai, it? caçamba. I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7. Ai, meu Deus, começou, eu já tô cagada, tá? Eu tô na minha oficina, não é mesmo? Ai, lanterna, não apaga não, minha filha, pelo amor de qualquer coisa, hein? Encontre a sala de controle e acenda as luzes. Tá, eu vou dar uma olhadinha por aqui. Ai, meu Deus, tá fechada. Gente, vocês já jogaram esse jogo? Porque, tipo, eu já joguei uma vez, só que eu nunca terminei, gente. Porque, nossa, é muito... É muito sinistro, entendeu? Daí eu nunca terminei ele. Tipo assim, eu já queria trazer isso, só porque, né, a minha vontade tava grande, não tava mais. Ah, aqui é pra me esconder, né? Mas o que que acontece? Eu não tinha coragem de trazer porque eu era muito cagada. Eu tô cagada, né? Mas tudo bem. Lanterna, pelo amor de Deus, lanterna. Ai, para! Meu Deus, tu tá trancado, meu Deus. E... Oi, querido, tudo bem? Eu só não vou fazer nada contigo não, tá? Eu só vou dar uma olhadinha aqui. Nossa, que negócio feio. Ai, Santíssima Glória. Tá, o código 7079. 7079. Gente, eu fiquei sabendo que tem como um fantasma na hora que a gente abre essa porta. Ai, peraí, gente, eu não sei se eu tô querendo ir, eu não sei, não sei. Ai, meu Deus, peraí, gente. Peraí que eu não tô preparada. Pelo que eu vi aqui, o negócio aparece. Vou até baixar a cabeça. Aí, não falei? Tá bom, não levei susto, tá, gente? Porque eu tirei o fone. Então tá, agora eu coloco de novo. What a terrible dream! It is midnight already. Time to go home. Night call. Let's hope nothing serious. Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't remember me.
lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are. What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? Ah, não, gente, essa coisa de I should go check out novo. the fuse box in the control room. Tá, tem uma nota aqui, vamos ver. Mas que coisa, não posso passar? Pedi a Emma em casamento. Vou lembrar-me deste dia para o resto da minha vida. O início de um excelente verão e o lançamento dos animatrônicos móveis que até podem trazer pistas ao miúdos. Para além disso, eu acrescentei um sistema de controle remoto para emergências, para o caso de alguma coisa correr mal. Encontrei algumas peças sobressalentes de um fato de um dos antigos animatrônicos. Estavam um pouco enferrujados, mas ainda funcionam e até os modernizei um pouco. Agora a coisa mais importante é proteger as crianças. Tenho algumas ideias, mas acho que as autoridades se irão recusar a cooperar. Ainda assim, vale a pena tentar. Também começamos a receber ofertas de outras organizações que querem aceder aos meus esquemas dos animatrônicos, mas recusei-as todas porque estou obrigado por um contrato. Interessante, amigo. Por que tu foi criar uns negócios? Ai, pelo amor de Deus. Pera, eu vou ligar esse negócio aqui. Não tem sinal, meu Deus do céu. Essa lanterna só fica piscando, essa bagaça. Meu Deus. Ai, sempre levo susto com esse negócio. E o bicho tá aqui ainda. Encontre o código para a sala de controle e abra. Mas eu não abri, não. 7317. Tá, pera aí, gente, que eu já tirei o meu fone aqui porque eu tô com medo. 7317. 7... Como era? Meu Deus do céu. 7317. 7317. Tá. Eu acho que é agora que parece aquele fantasminha ali, gente. Nossa senhora, eu não gosto dessas coisas, não. Vou nem me assustar porque eu tirei o... Aí eu falei, essa bagaça aqui, ó. Como é? 7317. Well, Foi. I need to find the electrical panel. Espero que aquela bagaça não venha aqui de trás de mim, não, porque eu vou ficar pistola. That's better. Now I need to turn on the second fuse box. Tem uma nota aqui. A nossa chefe de turma deu-nos uma tarefa. Toda a gente tem que desenhar um objeto ou personagem vulgar para o Halloween. Ela disse que quer mesmo que o nosso grupo se destaque na exposição que aí vem. Lembre-me imediatamente dos animatrônicos da pizzaria e desenhei. Eram tudo menos vulgares. Nem mais assustador, né, querido? Encontre o segundo quadro elétrico. O que é isso aqui? Não sabemos, não é mesmo? Ai! Holy shit! Que isso? Ai, meu Deus do céu! Para! Aqui estou eu, né? A gente acha que ele só se levantou. Atenda o telefone. Tá. Tem uma nota aqui, ó, gente. Tem 2 notas aqui. Tá. Parece que o restaurante estava fechado, porque outro restaurante os obrigou a fechar. Para além disso, aconteceu um incidente terrível. Havia um fato de animatrônica com design especial que um homem usava, mas dizem que a pessoa que estava lá dentro de repente começou a sangrar e aos gritos. As crianças ficaram horrorizadas por verem como o fato estava a apertar o corpo dela. Meu Deus. As notícias dizem que ele ainda está vivo. Pergunto-me
Por que será que o fato averiou assim? Agora, o restaurante novo gastou imenso dinheiro em publicidade e toda a gente anda a falar nisso. Mas os animatrônicos deles não conseguem andar. Pelo menos, os deles têm um aspecto fixe. Um fixe, não sei. Penso que é a coisa mais relevante que aqui aconteceu nos últimos 6 meses. Essa música aqui, meu pai. De acordo com o médico John Bishop, agente da polícia tentou visitar a enfermaria do ferido Scott. Ele saiu recentemente de sua cama e a sua vida está por um fio. Qualquer trauma pode causar uma paragem cardíaca ou danos permanentes no sistema nervoso. Nesse momento, a coisa mais importante é estabilizar a vítima. Ele nem sequer se lembrava do que tinha acontecido, comentou o diretor do serviço do University Hospital. Foi mais tarde revelado que John Bishop entrou então na enfermaria e exigiu respostas de Scott. De acordo com testemunhas, John estava a tentar perceber o que raio aconteceu na noite de crime. Sam Scott recusou-se a responder às perguntas ou até falar com o agente da polícia. De acordo com os médicos, quando a segurança estava a remover à força o agente da polícia no hospital, este gritou: "Vou voltar." O hospital planeia processar e exigir a demissão de agente da polícia mencionada. Gente, ó, que jeito que essa bagaça respira! Cadê o telefone? Oi. Ué. Cadê o telefone? Tá na parede? Não, o telefone não tá na parede aí. Gente, o telefone tá em cima de mim, meu. Tô ficando nervosa. Muito nervosa. Ai, para. É aqui? Não é aqui. Gente, cadê esse telefone, meu Deus do céu? Estou vendo algum telefone? Porque eu não tô vendo telefone em lugar nenhum, meu. Parece que tá aqui, mas não tá aqui, entendeu? Eu vou ficar 3 anos buscando a merda do telefone, só pode. Esse aqui deve ser lá, não sei quem que é esse aqui. Cadê a bagaça do telefone? Gente, eu sou muito burra ou eu não tô vendo nada. Não tem telefone aqui, meu pai. Nas cadeiras? Não tá nas cadeiras. Ai. Pera, gente, ó. Eu vou... Aqui não tem telefone, não. Tô ficando nervosa já com isso aqui, vou. Eu acho que pra cá também não será, né? Aqui não é, gente. Aqui não é. Eu tô ficando nervosa. Porque eu não sei onde tá a bagaça do telefone, entendeu? Não tô achando a bagaça do telefone. Gente, eu vou cortar aqui. Na hora que eu encontrar essa merda desse telefone, eu volto com vocês. Tá, gente, ó. Podemos dizer que eu sou burra. O telefone não tá aqui, ele tá lá no corredor, né? Então a gente é burro mesmo. Então, ó, peraí. Eu sei que eu vou levar susto aqui. Eu não tô com a fim de levar susto, não. Que o telefone tá aqui, ó, gente. Ai, meu Deus do céu. Well, starting to remember? How do you like my gift? Like it? Like it? It loves to play. Ai, gente. Cristo! Corre! Ai, meu Deus. Meu Deus do céu,
muito sinistro. Ai, que negócio feio. Encontre o cartão-chave no banheiro para a porta com o indicador azul. Tá bom? Vai, negócio. Vai embora logo. Meu Deus. Aí, quando a gente corre muito... Será que ele foi embora? Cadê o negócio agora, meu Deus do céu? Não, desliga isso. Nossa, eu pensei que era ele agora, meu pai amado. Cadê o negócio? Cadê o cartão azul? Cadê? Ai, não, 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 não. Ai, não. Ai, meu Deus do céu, eu sou muito burra. Tá, gente, ó. Morri. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus. Agora eu tenho que atender aquela merda daquele telefone de novo. Onde que eu tô, meu Deus? Ah, tá. Tá, eu vou saltar isso aqui. A gente vai ter que correr. Esconda. Vai esconder. Vai. Meu Deus. Gente, como que ele me encontrou antes? Eu não tô entendendo essa bagaça, não. E aí, meu filho, vai banhar, é? Isso, vai embora. Vai. Quem tem ideia de fazer um negócio desse? Só pode estar maluco mesmo. E aí? Acho que ele foi embora, hein? Tá, gente, peraí. Aqui. Looks like it is the Ai. key card for some door. Ai, ele tá voltando. Ai, meu Deus do céu, meu coração agora parou. Ai. Mano do céu. E aí? Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Oi. O que eu faço com a minha vida? O que eu faço com a minha vida, gente? Gente, eu vou deixar esse jogo por aqui, tá? A gente morreu, não tô bem não tô bem, tá? Então, se vocês gostarem aí desse vídeo, deixa seu like pra mim vir sofrer de novo, tá bom? Que a gente nem conseguiu, né, ir lá na Porta Azul. Mas espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijão pra vocês, até o próximo vídeo e fui!